Sem roupa, tá maluca pra fuder. Ela quer de novo, quer mamar de novo. Mas hoje, né, de não, peraí, não, peraí, viado, achei que eu mandei. Camisa tá estampada, né, ô animal? Só que eu entendi que você é infeliz. Sou geração X contra esse milenial. Aê, trudão, cê sabe que hoje eu já tô fazendo. Sou atleta do milênio. É que fazer rima sempre foi o meu esporte. Mas não vejo o futuro, então da lâmpada é um gênio. Para, mano, agora que tu vê nossa diferença que cê vai ter. Porque não adianta dar até um nó na garganta. Vê que eu sou geração Y enquanto você é boomer. Mas eu faço um susto, então é boom, tá? Cê não consegue, então agora que eu faço a rima e desmembro. Esses MC na minha frente fala de 20 de novembro, eu falo de 11 de setembro. Cê queria me dar um susto falando boom, tá? Hoje é que Breno esfuta. Você na gruta, rimando em gruta, né não? Por isso que você vai entender que o bagulho é foda, camarada. E cê sabe que é genuíno. Antigamente eu até apanhava para os dois aqui evoluir. E hoje eu já ensino. Hoje cê já ensina não. Olha, faz assim. Vou fazendo meu freestyle da hora no sapatinho. Tá puta, para. Depois você pensa assim. Cê não tá puta, eu que tô o Dalsim. Já era, cê vai ser elasticado. Tentou fazer uma rima, o chapa improvisado. O outro 20 de novembro, pra tu é morçado. Isso daqui que é esforço de todos meus aliados. Esforço de todos seus aliados. Só que felizmente você só foi um sequela. Com o hip hop eu tenho um relacionamento. Você é o Dalsim, então você fica de vela. Aê! 11 de setembro. Na verdade, ô meu amigo, você tem demência. É que eu vim ser o 20 de novembro. Uma pessoa negra tira a sua consciência. Na simila, fazendo verso agora nessa birra. Porque não adianta cê falar, o cara fica de vela. Te mando para a vala, cê nunca foi um menino dessa vila. Para que cê quer falar de Grucite. Fazendo uma rima então agora tu cite. Essa fita cê falou que eu dou um susto até com bu. Porque cê me sente mentira, é bullshit. Calma, não tenta me prender nas suas decoradas motas. Pois quando cê vem que mando, mando, vocês são farra. Falou de birra, com a mente burra. Rima em Palmeiras que é lá que Breno esbarra. Ele é barra, barra, é otário. 000, código binário. Cê tá ligado, amigo? Rima na Alameda. Um som zero à direita, outro zero à esquerda. Aê, família, por ordem de rima, certo? Quem gostou das rimas do Mota e do AJS faz muito barulho. Diferentemente, barulhos, barulhos pro Fuzue e pro Brenos. Certo? E tudo que vai! Volta! Ai, cara. Demorou então, pra... Demorou. É Palmeiras? É barra berra. Não vem de birra. Só barra berra. Aí! No forro vira. Você toma couro vira. Isso é batalha do estudante! Como é que você me barra? Rima que eu espero. Enquanto eu faço verso, atiro aqui com berro. Para, puro, mano, não consegue, é meu grito. Mano, de você eu nada espero. Você quer falar de Palmeiras, do barra funda, tá? Minha rima então agora quem disse que eu tô te batendo, mano, é o gol do Hendrick. Mas o meu flow é do Kendrick.
porque eu sei que você quer meter uma marra. É que eu vim segurar esse ferro, porque você é MC que só segura farra. Então, amigo, multisilábica, zero à esquerda e eu sou o conceito. É que na vida eu sou o canhoto com o pé esquerdo, com os dois pés no seu peito. Olha só, amigo, sem maldade você rima desse jeito, mas na minha frente você é idiota. Você na esquerda, rima na lameta, olha onde a coruja dorme do canhota. Desse jeito, cara, rima que eu faço, de verdade fora, rima que eu mantenho. Nossa, ele falou que o moto tá de decorada. Ô, Breno, pode chamar sua rima de desenho. Ainda conta, caralho, aí. É o zero à esquerda e o zero à direita. Só que rimando vocês vão perder, eu falo lamento. É questão de lógica, assim, uma esquerda e uma direita. Tá um terça-feira ganha rima aqui no centro. Cê vai ter que entender que, camarada, eu não deixo pra depois. 007 é artigo, meu artigo é bate e volta. Você perde rimando 4-2-2. Não é 4-2-2. Faço minha rima, vou pro fato por fato. Tu não consegue fazer no verso, fica preso na lama. Mota sai porque é 4-4. Cê não consegue, mano, agora fala de farra. A minha rima agora para. Não compara, então pra chegar depois de mim, olha o que meu fã fará. Fã fará, fará rima. E é isso que eu não barro. É que eu sei que é 4x4, que é tipo um jeep, então segura o barro. Que você vai ficar pra trás, até porque eu sei que você não resume. É que você é em cima do muro, desce com a direita, é isso que você se resume. Caraca, segura o barro. Tu é brabo, menor, mala sem alça. Trombou dois monstros de batalha e acabou cagando nas calças. No caminho, inovou a decorada de desenho, começou a falar de joguinho. Nada a ver o que esse cara fala, mano, agora sabe eu faço. Rima que é boa, eu já chego, já me aconchego em cima do Pitica Márcio. Cê falou até de 4x4, só que infelizmente, sabe, cê tomou no cu. É 4x4, isso é um fato, não esquece zero no meio, pra você é tela azul. Zero, zero, zero. Posso ir, né? Mate Breno, segue aí! Vai, geral! E situamos essa cultura de improvisação! Guarulhos é o caldeirão! Guarulhos é o caldeirão! E situamos essa cultura de improvisação! Guarulhos é o caldeirão! Guarulhos é o caldeirão! Demorou. Erro 404, mas agora na real mostro pra você que o meu verso é sem igual. Porque não adianta, meu verso não dá erro, porque eu não sou um sistema operacional. Mas agora eu faço minha rima na improvisação, sou cirúrgico, na verdade na sessão. Porque na verdade sistema operacional é nada pra mim que o sistema em operação. É, você vai ser cirúrgico, só que calma, na batalha são demente. Minha mãe queria que eu fosse médico, bater letra difícil, mas tenho letra difícil, MC inteligente. Um bagulho que eu vim te explicar. Você tentou mandar duas, só que você errou as duas. Por esse motivo eu vim bate pau no seu lugar. Para, mano, que eu tô te batendo agora que eu deslancho. Fazendo verso agora não escrevo em garranchos. Por isso eu não sou médico, eu sou o capitão. Na verdade se prepara o gancho, filho, que eu tô ganhando de você de fã. Faço minha rima agora até hoje amanhã. Porque ele não é hétero nem bi, ele é o Peter Pan. Sabe que eu faço rima nessa linha. Ele é o capitão gancho, não rima garrancho. Só que infelizmente ele vai perder a linha. Sabe que você não rima bem na linha. Capitão gancho precisando de mãozinha, né? Mano, foi o que você falou. Não olha pra sua mão, sabe que sua rima é louca. É igual, só se você ganhar com força. Mãozinha é pra trocação. Faço minha rima, por isso sigo no caminho. Porque não adianta, eu sou o capitão. Não preciso de mãozinha, não é salvo pelo sininho. Filho, faça rima agora, é um hediondo, um crime. Eu faço a rima, é redondo, o time. Eu tô te batendo, então agora é sininho. Eu nunca sou salvo pelo gongo. Demorou pra falar até de sininho. Eu rima aqui de fininho, sabe? Essa é a cultura. Você fala até de sininho, que lembra sino. Você não é nota de fama, então não tem que a sua postura. Só que rimando, você sabe, eu trago essencial. Por esse motivo você até era bom. Só que eu tô nos dois, você tá fora potencial. É isso, vocês é foda, verdade. É isso, os moleque é foda. Antes de qualquer grito, barulhos, barulhos pra essa batalha, família, de verdade. Barulhos, barulhos pra quem gostou das rimas do Mota, minha esquerda. Diferentemente, muito barulho que gostou das rimas do Breno. Tem aqui mais uma, vamos mais uma no grito, vai. Ei, muito barulho que gostou das rimas do Mota. Diferente.
urgentemente. Barulhos, barulhos pra rima do Brenos. É isso, vamos na mão, certo? Levanta só uma mão e segura pra quem gostou das rimas do Mota. Voto consciente pra um só, certo? Aí, quando eu contar, abaixa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29. Tem que emagrecer de novo, família. Já tinha contado, não tinha, não? Acho que não. Falei 29, mas era 30, que eu falei 22. Isso mesmo, 30 mãos, certo, pra você. Levanta uma mão e segura quem gostou das rimas do Breno. Só uma mão. Quando uma, você contar, abaixa. Uma, duas. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27. É isso, família! Brenos, próxima fase junto com o Fuzuê, certo?